Salve galera, beleza? Aqui é o Sérgio Lopes, Guitar Coach, mais uma vez. Estamos na série Introdução à Mentalidade do Método Guitar Coach. E eu quero falar com vocês como desenvolver o hábito de tocar e estudar violão. Hábito, ele é uma coisa complicada. Por quê? Você precisa entender como é que você, como indivíduo, desenvolve hábito. E cada pessoa, galera, tem um tempo neurológico para desenvolver o hábito. O que é esse tempo neurológico? Cada pessoa tem um tempo específico para determinadas ações, tá? Para desenvolver aquilo como hábito. É simples assim. Então, uma pessoa que tem envolvimento musical, uma pessoa tipo que já canta, uma pessoa que, sei lá, toca algum instrumento ou vive num ambiente que esteja relacionado à música, o tempo neurológico de desenvolvimento de um hábito dela é menor do que alguém que não teve contato nenhum a vida inteira com música. Porque se você entender isso, qual é o tempo que você demora para desenvolver um hábito, você vai conseguir se programar. E aí, em cima disso, você vai buscar de maneira consistente mudar. E ao decorrer do tempo, o seu tempo neurológico, ele diminui quando se trata de música, porque a tua expertise na área é maior. Então, quanto mais você se envolve com música, menor é o tempo neurológico para você desenvolver o hábito. Então, dentro da tua individualidade, busca perceber qual é o tempo neurológico dos teus hábitos. Você pode usar isso em qualquer coisa. Então, sei lá, uma caminhada, na corrida, em qualquer esporte, qualquer atividade. Você vai perceber o tanto de tempo e de esforço você tem para desenvolver aquele hábito. Acho que a maior sacada desse vídeo é você entender que dentro da tua individualidade você vai ter um tempo menor ou maior. E você precisa persistir até que esse tempo se rompa. Até que esse tempo ele passe e aí você, de maneira fluida, vai tocar e estudar violão todos os dias. Galera, se vocês curtiram esse conteúdo, dá um like, não deixa de se inscrever no nosso canal. E na descrição desse vídeo, eu tô deixando um link para você se cadastrar na nossa lista de e-mail para receber todas as novidades da nossa mentalidade, beleza? Então tamo junto, galera. Até mais. Falou!